presidenta Dilma Rousseff recebeu no Palácio da Alvorada 8 atletas brasileiros das seleções masculina e feminina de vôlei de praia. Eles participarão dos Jogos Olímpicos Rio 2016. As 4 duplas recebem o Bolsa Pódio, principal categoria do Bolsa Atleta do Ministério do Esporte, e conquistaram 18 medalhas de ouro, 7 de prata e 7 de bronze no circuito mundial. Os 8 jogadores recebidos pela presidenta são beneficiários do Bolsa Pódio, um programa do governo federal que dá incentivo a esportistas de alto rendimento com chances de ganhar medalhas em competições olímpicas e paralímpicas. As bolsas, que variam de 5 mil a 15 mil reais, são concedidas a atletas que estão entre os 20 melhores do ranking mundial ou na prova específica da modalidade que disputam. A gente tem uma valorização muito grande, a gente está sendo muito bem apoiada pelo Ministério do Esporte, pelo COB, pelo Governo Federal, e eu acho que é o momento da gente estar colhendo os frutos e da gente estar se preparando cada vez melhor para o ano que vem, que é uma Olimpíada dentro de casa, né? Que é o sonho de todos nós. Estamos aproveitando esse momento e trabalhando muito, porque ano que vem vai ser uma tarefa árdua, trabalhosa. Ganhar uma medalha não é fácil, representar o Brasil não é fácil, mas tentando fazer o nosso papel dentro de quadra, que é o mais importante. As principais competições nacionais e internacionais que nós tivemos, nós fomos vitoriosos, e deve-se a isso uma parceria muito clara que existe hoje com o governo federal, através do Ministério do Esporte e a CBV, e é um trabalho intenso que o corpo de técnicos tem desenvolvido, e é o desempenho desses atletas aqui que estão demonstrando cada vez mais uma performance importante, sensacional, colocando o vôlei de praia aí como uma grande expectativa nossa de chegar ao pódio aí nos Jogos Olímpicos e Paralímpicos. Depois do encontro com Dilma Rousseff, os atletas da Seleção Brasileira de Vôlei de Praia disseram que ficaram satisfeitos com a reunião. Eles relataram que a presidenta fez a eles um pedido. Pediu para a gente trazer a medalha de ouro.